Aliás, eu depois até tive que esperar um bocado porque o padre que nós escolhemos para a cerimónia também se atrasou um bocadinho e... Isso então, faz parte da tradição. Mas é engraçado. Entraste na igreja pela mão do teu pai? Claro. Uhum. Ele estava muito comum. Acho que sim, também estava um bocadinho nervoso, mas é normal. Era a primeira filha que ele casava ou não? É. Ah, então para ele deve ter sido, para além de um dia muito feliz, também assim com uma pontinha de tristeza, não é? Ou já tinha saído de casa? Não, já não. Ah, então pronto. Estava feliz realmente por entregar a filha ao futuro genro, não é? E tu lá estavas muito sorridente. Nunca estiveste nervosa? Claro que estive. Mas disfarçaste com um belo sorriso, não é? Tem de ser, tem de ser. Como estás a fazer agora? Como estás a sentir-te nada à vontade para falar destas coisas, não é? Mas vamos continuar. Ah! E aqui, estavas nervosa quando deste este beijinho? Aí já não, aí já sim. Não. E, aqui, e aquilo é beijo técnico entre dois atores. Aquilo é um beijo apaixonado. Exatamente. É sentido. Sentido. Deram muitos beijinhos ao longo do dia. Claro, como sempre. Aquilo foi à porta da igreja? Foi. Portanto, já casados. Exatamente. Quantos convidados tinha o casamento? Não sei ao certo, mas era só família que já é grande, tanto a minha como a do João. Sim. Era mesmo só a família e os amigos quase de infância. Sim, os amigos do peito, os amigos para toda a vida, sim. Exatamente. E depois, saíram dali para o copo d'água. Sim. Onde é que foi? Foi em Sintra, foi tudo em Sintra. Em Sintra. O que é que se comeu? Isso vocês já sabem, já saiu em todas as revistas. Mas espera lá, já agora porque Sintra? Porquê Sintra? Porque é um local que tanto eu como o João conhecemos desde pequeninos. E é romântico, e que gostamos. Sim, e é um local que visitamos frequentemente. A igreja é no meio da serra, não é? A igreja de Santa Maria. É, muito bonita. Era o local ideal para o vosso casamento. Mas vamos à paparoca. O que é que se comeu no teu casamento? Comeu-se bem, comeu-se bem. Sim, isso nós calculamos, mas o quê? Quem escolheu a ementa? Foste tu? Foram os dois? Sim, escolhemos tudo, nós escolhemos tudo. E optaram por que tipo de ementa? Muitos pratos, muita coisa ou não? O normal. Pouco em qualidade. O normal. Foi um casamento igual a tantos havia, outros, tudo havia, normal. Havia banda, havia agrupamento musical, como é que foi? É porque nós não fomos, tem que saber. Foi ela que cantou, de certeza. Também houve esses momentos de distração com a família. Cantaste para o teu marido? Para toda a gente, toda a gente cantou. Como é que nesse dia disseste o meu marido? É que as noivas normalmente estranham depois quando nesse dia começam a dizer o meu marido. Tu estranhaste? É um bocado... É diferente. É estranho a primeira vez, acho que... Depois de casarmos, até já houve situações em que eu disse, ah, e o meu namorado, mas é normal. Ainda não te habituaste à ideia, não é? Do marido. Da troca de nome. À palavra. O bolo era grande, muitos andares ou não? Não, era simples, normal. Um bolo normal é que com muitos andares tem lá dois noivos em cima. Pois não. Os dois noivos estavam lá ou não? Não, também. Não estavam a cortar o bolo. Não estavam. Não estavam em cima, estavam ao lado. Quem é que escolheu o bolo? Foste tu ou tudo foi partilhado pelos dois? Foi os dois. Sim, foi senhora. Tudo os dois. Acabou a que horas o casamento? Acabou cedo. Quem apanhou. Acabou cedo. Quem apanhou o buquê da noiva? Foi uma prima minha. Solteira? Solteira, claro. Solteira. Agora a parte é tua. Acabou cedo? Cedo? Pronto. Foram logo para... Onde é que foram passar a lua de mel? Vocês já sabem. Não. Eu quando cá cheguei, disseram-me logo que o Goxa e a Cristina já sabiam. Nós vibrámos tanto com este casamento. Onde é que foi a lua de mel? Foi no México. No México. Ora bem, a que horas é que acabou o casamento? Final da tarde. Foram logo para o México ou... Foram logo, embarcaram logo. Tem que ser, compromissos de trabalho. A tua noite, não precisas, foi passada no avião? Quase. Não há quartos ainda nos aviões, pois não? Nos novos acho que já há umas camas fantásticas. Pronto. Está bem. E o que é que fizeram os dois em lua de mel? Descansar muito. Descansar muito? Sim, descansar bastante por causa não é suposto do trabalho. Nas luas de mel. A pensar no trabalho, porque regressaram mais cedo, a lua de mel não foi muito longa, realmente devido aos projetos dos dois. Exatamente. Neste momento, Patrícia, estás a promover o teu último trabalho. Está aqui. Uhum. Não é? Estou. Este tema era justamente do último trabalho. É o tema single do álbum. Estou agora a começar a promover, já,
já tive alguns concertos, infelizmente não tanto, porque o tempo também não dá para tudo, não é? Mas espero vir a ter mais concertos e agora com o desenvolver da promoção que estou a começar agora, se marquem mais concertos e para quem quiser marcar, basta ir ao site da NZ Produções. E lá estou eu. E o João também voltou ao trabalho? Também voltámos os dois, estamos agora num projeto juntos, no canal de concorrência. Não interessa nada. Exatamente. Vamos começar agora, já tínhamos começado antes, pausa. Ah, é um programa de viagens. Exatamente. Destinos.pt. Exatamente, é? Destinos.pt. Gostam de viajar os dois? Adoramos. E de cozinhar, quem é que faz as coisas lá em casa? Agora, como andamos de um lado para o outro, não, cozinhamos muito pouco em casa, não é? E quem faz a cama? Também dormimos muito pouco em casa. Pronto, então fazem bem. Flores para Patrícia Cambuso! Obrigada. Ó, Patrícia, gostamos muito de ter aqui de novo, agora recém-casada. Olha, já agora escuta bem um recadinho que eu tenho para dar, porque se não te apetecer muito fazeres a lida doméstica no que toca a limpezas, este recado...